A gente está acompanhando a CPI do MST ganhando um protagonismo lá na Câmara dos Deputados, diferentemente da CPI dos atos golpistas. Essa CPI só acontece na Câmara, só tem deputados. Essa semana a gente viu a deputada Sâmia Bonfim tendo o microfone cortado por conta de uma investigação que está rolando contra o presidente da comissão, o deputado Zuco, que também já esteve aqui conosco. Queria ouvir dos senhores, começando então pelo deputado Kim, porque a deputada foi quem teve o microfone cortado sobre esse assunto, se ele, se o senhor, que não é da base do governo, não acha que esse assunto é um assunto da CPI, deputado? Isso definitivamente não é um assunto da CPI, né? Eu acho que se há uma investigação como há contra o deputado Coronel Zuco, isso deve ser apurado na investigação e na CPMI que foi aberta. Eu não tenho a menor dúvida de que se ele fosse convidado ou convocado a prestar esclarecimentos na CPMI, ele prestaria, né? Não é objeto da CPI do MST essa investigação, né? Isso está no próprio requerimento, na justificação, enfim, todos sabem que este não é o objeto, né? Você investigar as invasões golpistas aí do dia 8, você já tem uma CPMI justamente por isso, e diz o próprio regimento da casa que você não pode, e isso é muito invocado, principalmente pelo governo contra deputados de oposição em plenário, que você não pode se dirigir de maneira injuriosa a um colega ou qualquer autoridade da República, né? E aqui a gente não está nem falando de calúnia ou de difamação, a gente está falando de algo que sequer envolve uma conduta criminosa por parte da vítima, que é a injúria, né? Deputada, a senhora acha que existe alguma articulação da base do governo para judicializar essa questão? Andréia, bom, primeiro que o questionamento que eu fiz ao presidente da CPI a respeito do inquérito, né, que está em curso contra ele, a Polícia Federal, não foi com o intuito de fazer com que a CPI o convocasse ou que ele prestasse esclarecimentos. No momento, foi a leitura de uma notícia do G1, porque é relevante que a sociedade brasileira saiba qual é o intuito daqueles que organizaram e que conduzem a CPI do MST, né? O objetivo de criminalizar os movimentos sociais, de desgastar o governo no momento em que todo mundo busca saber quais foram os organizadores e que cometeram a tentativa de golpe de Estado no dia 8 de janeiro. Bem, nós, da base do governo, estamos nos articulando numa linha de defesa, mas também de ataque, ou seja, apresentar os argumentos em defesa da reforma agrária, todas as decisões judiciais que falam em nome do direito de ocupar terras para pleitear aquilo que é previsto na Constituição, mas também no ataque de qual é o papel de ruralistas que financiaram as campanhas dos parlamentares, do relator, e qual é o intuito que eles têm nesse momento de ampliar a pressão sobre o governo federal e tentar desgastar uma base social que foi fundamental nesses 30 anos, desde a promulgação da Constituição, para garantir direitos e mesmo para seguir estimulando a lógica do direito à organização social e dos movimentos sociais. Vou perguntar ao deputado Kim, Otávio Guedes, prazer em falar com o senhor novamente. Deputado, o senhor falou que o assunto sobre a investigação do Zuco não deveria ter sido levado para aquele ambiente, porque não era o objeto ali da investigação. Mas e o procedimento do presidente da CPI ao cassar o bem mais valioso de um parlamentar, que é a palavra? O senhor achou que naquele momento ele demonstrou um equilíbrio que vai ser necessário para presidir uma CPI tão delicada, ou seja, que desperta tanta paixão como essa? Olha, Otávio, eu pessoalmente, eu fui presidente da Comissão de Educação, né, e recebi várias acusações, calúnias, difamação, injúria. Eu pessoalmente sou da escola de que deixa o sujeito falar e você vota aquilo que é de interesse. Agora, o presidente da comissão, ele agiu dentro daquilo que prevê o artigo 73, artigo 95 da Câmara, do Regimento Interno da Câmara dos Deputados, né? Então não houve nenhuma conduta ilegal. De fato, há essa prerrogativa do presidente de interromper ou de cassar a palavra, seja para manter a ordem da comissão, seja para impedir que algum membro se refira de maneira injuriosa a algum colega, né? Então ele agiu dentro do regimento. Não é o que não é a minha meu tipo de política, né, em relação a isso. Eu, por mim, deixo os sujeitos fazerem a acusação injusta e depois entro com processo judicial ou com representação no Conselho de Ética, enfim. Mas de todo modo ele agiu dentro daquilo que preconiza o regimento interno para manutenção da ordem da própria comissão, né?
Então, agora a minha pergunta para a deputada. Deputada Otávio Guedes, bom dia, prazer falar com a senhora de novo. A senhora acredita que a sua colocação foi uma injúria ao presidente da comissão? De forma alguma, muitos deputados, Guedes, que são membros do Movimento Sem Terra e que são sistematicamente ofendidos por deputados bolsonaristas. São chamados de terroristas, de bandidos, e em nenhum momento o presidente da comissão cortou a palavra deles, os interrompeu, exigiu algum tipo de ordem ou de conduta. O que eu fiz, repito, foi a leitura de uma manchete que havia acabado de sair no G1, e ele teve o ímpeto de cortar o meu microfone, de tentar impedir que eu continuasse a leitura e a explanação sobre aquilo. Não foi nenhuma injúria, não foi nenhuma ofensa, eu não tive nenhuma conduta agressiva ou caluniosa. Eu apenas fiz a leitura de uma manchete que, sim, é relevante para os trabalhos da comissão, é relevante para a sociedade brasileira, que acompanha com apreensão ou com empolgação que se dá na CPI do MST. Inclusive, o próprio Ministério Público Federal encaminhou a PGR, fez uma representação para que avalie se é necessário abrir um inquérito para ver se a atitude dele não se enquadra na lei que nós aprovamos na última legislatura de violência política de gênero. Não foi nenhuma provocação que o nosso mandato fez. Foi devido à repercussão, o próprio Ministério Público Federal tomou essa iniciativa, porque, de fato, é muito grave. Eu tive a palavra cortada duas vezes numa sessão e na sessão seguinte por mais duas vezes. Eu estava usando, na primeira vez, o tempo de líder, que é regimental, precisa ser respeitado, não é só o tempo de um parlamentar individualmente, a representação de um partido político, e no segundo momento era uma questão de ordem que já havia sido concedida, aceita pelo presidente. É porque ele não gostou do conteúdo do que eu disse e ele teve esse ímpeto autoritário, né, indevido. Mas eu acredito que as medidas jurídicas e políticas também vão ser tomadas devidamente para que isso não volte a acontecer. Boa tarde, deputada e deputado. A minha pergunta é única para ambos. Nós tratamos do episódio do envolvimento do deputado Zucco nos atos golpistas, nas manifestações antidemocráticas, mas o relator da CPI, Ricardo Salles, já teve também, foi alvo de investigação por exportação e operações de exportação ilegal de madeira. O delegado Antônio Saraiva, da Polícia Federal, inclusive já se posicionou em redes sociais como disponível para comparecer à CPI e falar de grilagem. O nome da CPI é do MST. Eu gostaria de saber do senhor e da senhora a disposição da CPI de convocar grileiros, outros envolvidos em invasões de terras, inclusive públicas e relacionadas ao desmatamento da Amazônia, e se não há constrangimento de ter como relator um deputado envolvido, denunciado, inclusive pelo governo americano, em operações de exportação ilegal de madeira da floresta. Não sei quem começa, acho que o deputado Kim, a deputada acabou de falar. Deputado. Perfeito. Bom, primeiro, independentemente de quem seja o presidente ou de quem seja o relator, o que importa são os fatos e os fundamentos jurídicos que devem ser trazidos à CPI, né? E fato é que nós já temos aí elementos para demonstrar, bom, inclusive acordos no Tribunal de Contas da União, mostrando que nós temos aí quase 600 mil lotes com irregularidades, né, distribuídos por governos petistas, que nós temos e também irregularidades em 83% dos assentamentos em 2016 terem sido indicações de movimentos sociais, ou seja, uma espécie de privatização da reforma agrária, de usurpação do poder público, né? Um outro ponto muito importante a ser levantado também é que 88 milhões de hectares são voltados pela reforma agrária, mas quando a gente compara com toda a agricultura familiar, a maioria não é de assentados, eles ocupam 80 milhões de hectares, ou seja, há muitas irregularidades a serem investigadas. Eu, pessoalmente, não tenho problema nenhum em você convocar, ou investigar, ou punir grileiros. Para mim, o sujeito cometeu crime tem que ser punido com o rigor da legislação. Agora, não é objeto da CPI. Se for para estender a CPI, eu, pessoalmente, acredito até que isso seja mais prejudicial ao governo do que à oposição. Eu não tenho compromisso nenhum com crime, compromisso nenhum com grileiro, com
compromisso nenhum com quem faz desmatamento ilegal. Para mim, convocar todo mundo, pode punir todo mundo, aliás, a CPI não tem poder de punir, mas indiciar todos aqueles em que a gente tem os indícios de materialidade de autoria, sem problema nenhum, encaminhar isso ao Ministério Público para que aí sim eles respondam, sejam condenados e sejam presos. Agora, isso amplia o escopo da CPI. E se a gente ampliar o escopo da CPI, o governo, ele tem minoria e acredito que vá sair prejudicado pela ampliação da investigação para outras áreas de irregularidades, de movimentos ou de ações ligadas direto ou indiretamente ao governo federal. Deputada Sâmia. Bom, o próprio relator da CPI, antes mesmo dela ser instalada, ameaça ampliar o seu escopo, à medida em que ele insiste em levar para a temática do MTST, tentando fazer da CPI um palanque eleitoral, adiantando um pouco a disputa que pode ser que aconteça para a Prefeitura da cidade de São Paulo. Quando a gente fala na possibilidade de convocação de latifundiários já identificados pela Justiça como responsáveis por grilagem de terra, considerando, por exemplo, que muitos deles têm as suas propriedades sobrepostas àquelas terras que já foram demarcadas, recentemente, atingindo áreas de preservação ambiental, a gente vai no âmago da questão, né? Porque se a CPI tem como propósito discutir o uso indevido das terras brasileiras, a apropriação de terras alheias, um processo de invasão, de que forma pode acontecer uma solução do conflito agrário que existe no país, não tem como você falar só do lado daqueles que lutam por aquilo que é previsto na Constituição Federal e que há, inclusive, uma série de decisões judiciais do Supremo Tribunal Federal e do STJ ao longo da história reconhecendo o direito de ocupação. A gente tem que levar para a arena aqueles que, inclusive, não respondem a decisões judiciais que dizem que as suas terras devem ser destinadas para a reforma agrária e muitos donos de fazenda ainda não o fizeram. Não tem como chamar só um dos lados da moeda, senão mostra cada vez mais a parcialidade daqueles que estão conduzindo a CPI. Por isso que nós já protocolamos uma série de requerimentos para convocar grileiros, desmatadores, invasores, pessoas que respondem pelo crime de perseguição e assassinato aos povos indígenas. Eu acredito que a CPI tem que cumprir com esse papel, né, de sondar todo o problema do conflito agrário no país. Boa tarde, deputados. É Arthur da Pieve aqui no estúdio. Eu agradeço o tempo de vocês aqui conosco. E queria enfatizar um ponto da pergunta anterior da Flávia e que tem a ver com o que a senhora acabou de falar, deputada. Dentro dessas convocações, a senhora vê espaço para a convocação do delegado Saraiva como um dos ouvidos nessa CPI, que ele que já se disponibilizou a falar? E nós do pessoal já protocolamos o pedido de convocação a ele, eu e a deputada Talíria. Fiquei contente com a disponibilidade dele de se fazer presente. Eu acho que ele é uma peça importante, porque ele atuou muito recentemente na Polícia Federal, principalmente nesse caso escandaloso de tentativa de exportação de madeiras ilegais para os Estados Unidos, que envolvem diretamente o relator da CPI, ex-ministro Ricardo Salles, e depois disso foi perseguido e foi demitido. Então, se nós estamos falando de conflitos, né, que acontecem nas terras brasileiras, nos rincões brasileiros, ou mesmo ações ilegais, sem dúvida ele é uma peça fundamental, não somente para falar desse caso, mas de tantos outros, né, que a Polícia Federal, que fiscalizadores, né, da boa conduta no campo têm a dizer para a nossa CPI. Eu espero, de verdade, que os demais possam aprovar, mas nós temos consciência, né, de que nós somos minoria, de que há uma ampla maioria de bolsonaristas e de aliados do próprio Ricardo Salles nessa CPI que vão tentar criar obstáculos para que ele não se faça presente. Mas a gente tem algumas táticas paralelas, né, de convocar outros nomes que talvez seja do agrado desses deputados, mas de pessoas de quem nós possamos extrair também informações relevantes sobre conflitos como esse. Deputado, o que o senhor acha dessa convocação do ex-delegado Saraiva, por favor? Eu acho que o que o delegado Saraiva investiga, e acho que investiga com uma legitimidade um delegado de polícia, é o desmatamento ilegal na Amazônia, salvo engano, e a venda de madeira ilegal, né? Mais uma vez, ampliar o escopo da CPI, na minha visão, é pior para o governo do que para a oposição.
né, porque em relação à oposição, eu sou 100% a favor da gente tratar de desmatamento ilegal, né, um estudo, inclusive, de um doutor, consultor da Câmara dos Deputados, doutor Schneider, ambientalista, né, demonstrou que os assentamentos são responsáveis, os assentamentos, né, aquelas terras em que foi feita a reforma agrária por meio do INCRA, eles são responsáveis por 13,5% de todo desmatamento na Amazônia legal, apesar de ocuparem apenas 5,3% da região, né? Ou seja, há um desmatamento ilegal sistemático e desproporcional, não que haja uma boa proporção de desmatamento ilegal, mas há um abuso até, né? Você vai muito além de um desmatamento de uma pequena área, a gente está falando aí de milhões de hectares na Amazônia legal, em que assentados têm cometido esses crimes e têm muito provavelmente também feito cometimento de crimes transnacionais e eventualmente até internacionais, que a gente sabe que, apesar da Europa apontar muito o dedo em relação ao Brasil sobre sua questão ambiental, importa muito da madeira ilegal que é extraída aqui no nosso país, e se não houvesse essa compra por parte de países europeus, o desmatamento ilegal aqui no Brasil, sem dúvida nenhuma, reduziria substancialmente. Deputados, aqui no SPI, eu vou ampliar um pouco o escopo, os senhores sabem disso, porque essa CPI, os dois são de São Paulo, ano que vem tem eleição, a gente está falando do Salles, que é pré-candidato à eleição de São Paulo, e a gente tem, deputada, o Boulos, partido da senhora, como pré-candidato também à prefeitura da capital paulista. Queria ouvir dos senhores se os senhores não temem que essa CPI vire um palco exatamente desse embate, e sendo usado também pelo Salles para fazer esse palanque. Queria ouvir, começando pela deputada Samer. Sadia, eu não tenho dúvida de que é esse o objetivo do Ricardo Salles, né? Antes mesmo da CPI ter sido instalada, em entrevistas e nas suas redes sociais, ele dizia: nós queremos chegar nas ocupações urbanas, convocar o Guilherme Boulos, falar do MTST, e ele, não só isso, né? Não só na medida em que pode ser que o convoque, a depender da condução da CPI, mas também de adiantar um pouco os holofotes para ele, né? Dele ganhar uma predominância no cenário da política nacional. Agora, bom, primeiro que o Ricardo Salles, ele precisa pavimentar dentro do próprio partido o convencimento de que deve ser ele o candidato. A prefeitura, por hora, o PL está fechado com o próprio Ricardo Nunes, que é o atual prefeito. Eu imagino que ao longo do caminho ele até consiga criar esses apoios, mas é muito lamentável que um tema tão sério para a sociedade brasileira, né, que é o conflito agrário, a necessidade de mais justiça no campo, os processos de invasões que levam a desmatamento, a perseguição e assassinato de lideranças de povos indígenas, por exemplo, que também é decorrente da prática desses latifundiários, que um tema tão sério esteja sendo instrumentalizado por alguém que tem pretensões, a princípio, individuais com relação à eleição de São Paulo. Mas, assim, por parte do pessoal, nós estamos bastante tranquilos, porque, assim como o MST, o MTST é um movimento de luta legítimo pelo direito à moradia, que também é previsto na Constituição, que também não é cumprido pelo Estado, o Guilherme Boulos tem se destacado bem no Congresso Nacional e, por hora, é o favorito nas eleições municipais, deve ser apoiado pelo presidente Lula, que ganhou, inclusive, as eleições na cidade de São Paulo, e nós estamos bastante empolgados para o que deve ser as eleições no ano que vem. Deputado. Na minha avaliação, toda comissão você tem holofotes voltados para todos os parlamentares que se posicionam e que representam seus eleitores, né? Acho que isso é inevitável, todo parlamentar tem a visibilidade nos seus discursos, nos seus posicionamentos em comissões, seja de inquérito ou não seja de inquérito. Agora, não defendo e, inclusive, lutarei contra que a CPI se torne algum tipo de antecipação de disputa eleitoral para a prefeitura, porque a gente está lá para investigar invasões de terra criminosas e crimes conexos, né? Como, por exemplo, nós temos aqui no estado de São Paulo o caso de extorsão, de prisão preventiva e de prova de extorsão por parte do Zé Rainha, que é o líder da FNL, né? Nós também temos, como eu disse, esse caso, né, de desmatamento em assentamentos que também precisam ser investigados. Nós também temos indicações do MST para órgãos do INCRA que já ocorreu no passado, que já houve decisão do Tribunal de Contas proibindo, mas que o governo petista
voltou a fazer, né? Então, o nosso ponto é investigar os crimes que foram cometidos, esbulho possessório. A gente está falando aqui de invasões, não de ocupações, a gente está falando de invasões que utilizaram de violência contra terras produtivas, né? Inclusive, houve uma destruição por parte de pesquisa da Embrapa, importantíssima para a agricultura familiar e para o meio ambiente. Eram os dois grandes objetivos das pesquisas que estavam sendo conduzidas em Petrolina. Na Suzano, fazendas que são premiadas por ESG, ou seja, pela sua sustentabilidade econômica, social, ambiental, sendo invadidas com a destruição de árvores por parte de movimentos que diziam defender o meio ambiente, né? Ou seja, todos esses casos que eu estou citando aqui, houve o esbulho possessório, houve crime, e essas pessoas precisam responder por esses crimes, e este deve ser o foco da CPI. Debate para a prefeitura tem que acontecer, como vai acontecer aqui na Globo, vai acontecer em outras emissoras, quando começar o período eleitoral ou pré-eleitoral. A CPI tem de focar na investigação de crimes, de invasões, de extorsões, de violência, enfim, de todos os crimes que são cometidos nessas invasões absolutamente ilegais, que tentam, né, no cometimento de crimes, gerar uma condição de negociação para gerar direitos. Mas nós não podemos, né, privatizar a reforma agrária. A gente não pode, e isso é ilegal, e isso inclusive é prejudicial ao Estado Democrático de Direito, dar poder para um movimento privado decidir se uma terra cumpre sua função social ou não. Isso é papel do poder público, senão a gente vai viver uma anarquia, senão movimentos de todos os tipos, por exemplo, vamos supor que um movimento aí de grileiros decida que o direito constitucional à propriedade esteja sendo violado numa invasão aí do MST e decidam eles mesmos fazer a reintegração de posse. Isso é absolutamente ilegal também, né? Então, nós não podemos privatizar a interpretação constitucional, né? Isso é papel do poder público, e fecha só que eu estou falando de um ponto de vista liberal, né? Do Estado Democrático de Direito, e esse tem que ser o objeto da investigação.